Bom dia, olá amigos, bem-vindo a minha vitória do canal. Obrigada, Bruna Gomes. A roupa que eu escolhi pro evento de hoje foi o look da Coconut da nova coleção. O salto também é, tava todo mundo falando, bruto, tá tão alta. É meu salto de 15 centímetros da Coconut. Esse conjunto tá na nova coleção, se eu não me engano, também tem de outra cor, mas pode conferir essa e as outras peças todinhas no site. Mas também quero que tu vá visitar a loja aqui em Lisboa, no Chiado, que é toda instagramável, tem várias peças lindas, e me marca se tu for lá. I want love. Gotta have a lot of love.